I want to tell the whole world your story. Na busca da verdade sobre o desejo feminino, três mulheres enfrentam os seus segredos mais íntimos. What do you want? I want to be with someone who makes me feel hot. E as revelações mais chocantes. You can't write a book of love if you don't believe in it. I do. I just don't trust it. Three Women, primeira temporada, estreia 13 de março às 22h10 no TVCine Edition e depois disponível em TVCine Plus.